Olá pessoal, olha eu de volta aqui com mais um caso de oficina fresquinho de hoje. Meus amigos, gostou do vídeo? Aquele like que eu sei que vocês estão dando e eu quero só agradecer realmente de coração. Aquele cliquezinho no joinha ajuda pra caramba a gente. E se você não é inscrito, se inscreva e clica no sininho e para você receber as notificações assim que a gente lança um vídeo aqui, ok? Muito obrigado de coração, pessoal. Mais um vídeo enviado hoje, fresco. O rapaz disse que ele está com um problema, já é a segunda mecânica que ele faz e apresenta esse barulho aqui que eu vou mostrar aqui para vocês. Então, pessoal, parecendo um rolamento, né? Mas ele falou que trocou o rolamento superior, o rolamento inferior, trocou o eixo inferior do câmbio, trocou a tampa do câmbio, trocou a catraca com mola, não disse se trocou o engaste da catraca, talvez tenha trocado. E ele falou que fez esse reparo, e já é a segunda vez que está acontecendo isso e ele pediu aí uma ajuda. Vamos ajudar o nosso amigo. Essa é a parte 1 do vídeo. Na parte 2 a gente vai ver o que é. Deixe um comentário de vocês aqui. E na parte 2 a gente, se ele mandar a resposta, ok. Se não, a gente faz um comentário também sobre isso. Mas deixem aí no comentário de vocês que ele vai estar dando uma olhada e vai seguir aí o passo a passo da orientação de vocês. Pessoal, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.